O Brasil monitora 433 casos suspeitos do novo coronavírus. Os dados foram atualizados hoje pelo Ministério da Saúde. E o compartilhamento de estudos para o enfrentamento da doença tem sido prioridade do governo brasileiro. O ministro da Ciência e Tecnologia, Inovações e Comunicações, Marcos Pontes, se reuniu hoje com representantes de 10 países para tratar de um plano de pesquisa. O Brasil mantém o total de 2 casos confirmados do novo coronavírus sem nenhuma morte. Os 2 infectados são brasileiros que estiveram recentemente na Itália. Segundo o Ministério da Saúde, não há elementos que indiquem a circulação da doença no país. E para ampliar o diagnóstico, a Fundação Oswaldo Cruz está produzindo 30 mil testes específicos. Todos os estados serão capacitados nas próximas 2 semanas. E dentro de 20 dias, no máximo, teremos todos os laboratórios centrais do Brasil. Esperamos que em menos tempo, mas no máximo 20 dias, teremos todos os laboratórios centrais realizando o teste específico para o coronavírus. 10 milhões de reais serão investidos para desenvolver estudos sobre o novo coronavírus por meio do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, o CNPq. O compartilhamento de estudos sobre a doença é prioridade do governo brasileiro. Ministros de Ciência e Tecnologia de 11 países discutiram o assunto nesta segunda-feira. Esse compartilhamento internacional de ideias, resultados e de colaboração é extremamente importante nesses casos. Né? Veja bem, em termos de pesquisa, por exemplo, foi identificado no Brasil, né, foi feito o sequenciamento do genoma e se fez a correlação com o mesmo tipo da Itália. Né? Assim como os outros países compartilharam ali nos seus casos da onde vem. Isso dá para fazer ajuda, fazer um traçado da propagação internacional desses vírus.